Royale News. E fala aí, pessoal, e Iagozinho de volta aqui na área. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E, manos, Brawl Stars atualizou. Eu tô muito feliz, eu tô elétrico, eu tô ansioso pra abrir o jogo pela primeira vez aqui com vocês. Então, cara, eu estou virado, mano, são 6h40 da manhã. Estou virado, estou gravando o vídeo. Então deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito, para acompanhar todo o meu conteúdo, beleza? Ativa o sininho e vamos, mano. Vamos clicar aqui no Brawl Stars? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Beleza, acabou a season, vocês veem que eu tô abrindo agora, ao vivo com os senhores, porque acabou a temporada, vamos lá, coletar. Tô na diamante, eu tô na diamante, mano, pra quem não sabe agora, temos divisões de, como se fossem arenas, então, tipo, eu tô na diamante, vai ter, tipo, cristal, essas coisas, é como se fosse liga do Clash of Clans e arena no Clash Royale, mais ou menos. Mano, tô muito feliz. Coletei aqui os bagulho e tudo. O que que é isso? Liga, League Reward, mano. É alguma coisa da liga, tipo... O showdown tá bloqueado, eu não sei porquê. Enfim, tem isso aqui pra jogar. Mas vamos coletar esse bagulho aqui, Liga Reward, né? Um lock in. Meu Deus, eu consigo ganhar tudo. Mano, eu tô abismado. Eu vou coletar isso aqui, vamos coletar tudo, velho. Vamos ver como tá isso aqui, mano. Vamos coletar. A Anitta eu já tenho. Então, como eu já tenho ela, acho que é convertido pra uma box, mano. Beleza. Vamos coletar mais uma Brawl Box. Vamos coletar o que a gente tem direito. Tudo aqui que tem direito mesmo. Coletei o Showdown, novo modo. Tudo bem, que eu liberei. Né? Sei lá. Meu Deus! Meu Deus! Eu preciso printar isso, mano. Eu ganhei a Penny, véi! Eu ganhei a Penny, tio! Meu Deus do céu! Vamos coletar o coach, vai converter pra caixa, mano. Eu não acredito que eu ganhei a Penny, velho. Na primeira cara... Mano, eu vou pegar 5 mil troféus muito... Nossa! Meu Deus, mano. Vamos coletar aqui o coin double. Que é isso aqui? PowerPoint reward? Ah, eu escolho um brawler que eu quero 25, mano. Vamos de Penny. É novo, né? Meu Deus, cara. Ah, já dá pra upar. Ó, o bullzinho aqui. Eu vou pegar também, é uma caixa. Só falta ganhar o Frank, o Brawler Motherfucker lá. O Spike, falta o Spike pra eu ganhar também. Só que o Spike é lendário, acho difícil. Estamos com 303 caixas pra gente abrir. Vou escolher mais uma, mano. Vou escolher a Penny de novo, porque ela tá mais fraquinha. E quanto mais power... Opa, já cliquei sem querer, rapidão. Não faz mal não, mano. Vamos abrindo essa porra toda aqui, velho. Mano, eu estou Jesse na Liga Prata. Enfim, mano. Mano, tem um monte de coisa pra pegar. Eu vou pegando tudo aqui mesmo. Vamos pegar pra Penny também, mais power up pra Penny. Uma big box, bacana. Vamos abrir uma big box com vocês aqui, vamos ver se vem alguma coisa. Tá, é só isso mesmo. umas caixinhas legais, mais uma box aqui. Enfim, galera, deixa eu pegar só isso aqui que é especial, não sei o quê. Especial event, ah, tá. Mas, galera, é o seguinte, mano, eu quero ver as outras coisas, vamos ver aqui. Tem uma cacetada de coisas pra gente desbloquear ainda, velho. Eu acho que isso aqui eu vou abrir com calma mesmo, eu... Não sei, ou abro num vídeo mesmo, né? Ou, nossa, Mega Box, mano, posso abrir num vídeo tudo. E é basicamente, beleza, então. Temos aí essas recompensas de liga. Muito louco, muito louco, muito louco. Legal, depois a gente abre isso aqui com calma, mano. Vamos ver a Band aqui com a Ju Royale, né? Band maravilhosa, maravilhosa. É, já tem uns caras aqui comentando lá, Penny já ganhei. Umas coisinhas bobas aqui. Deixa eu ver o que mais pode ter de interessante. Temos como adicionar amigos, né? Conectar com o Facebook, não tô conectado. Daqui a pouco eu vou adicionar uns amiguinhos lá, muito legais. Vamos abrir uma Brawl Box, né? Só pra ver o que vem. Vamos ficar com 300 certinha. Vai que vem o Frank, né? É, não veio porra nenhuma. Tudo bem. E Big Box, dá pra você coletar Big Box agora, mano. Nossa, eu tô muito feliz. Então falta... Mano, vamos jogar então, velho, um Smash and Grab com a Penny, mano. Por quê? Porque sim, velho. Porque... Mano, eu tô muito feliz num nível assim. Vocês não estão imaginando, velho. Cara, cada brawler que você ganha é mais uns 300 troféus na tua conta, mano. Eu tô muito feliz, velho. Nossa, eu tô feliz demais. Eu tô feliz demais. Ó, tem um outro cara de Penny ali também. Já acertei. Ih, tô morrendo já. Ih, fraquinha a Penny, velho. Oh, o jogo, ele tá mais bonito, eu acho, hein, mano. De verdade mesmo. O cara tá com o Frank, velho. Nossa, que é isso? Ela, tá, ela é como se fosse uma bandida. Ela tá com uns negócios, um saquinho de ouro. Bom, como... Ó, não tô acertando ninguém.
Meu Deus, tem um morteirão ali, cara. Tá, muita calma, calma. Que é isso, cara? Olha esse morteiro, velho. Ah, não, aí me trollou. Os caras tão dando um cacete em nós. Tem duas penny, velho. Nossa, vai tá todo mundo jogando de penny agora, velho. Nossa, olha esse Frank, tá muito forte, mano. Ai, morteiro. Olha esse morteiro, velho. Que apelo, cara. Eu não tava curtindo muito a Frank, mas o morteiro é um apelão. Eu vou usar uns power attack aqui, uns power não sei o quê. Vou colocar ele aqui atrás mesmo. Agora que a gente tem um morteiro, né? Vamos ver se a gente irrita as menininhas ali. Tem dois morteiros ali? Ou é impressão minha? Ela acumula os morteiros? Ah, não é possível. Não, não acredito nisso, não. Nem fudendo que acumula morteiro. Vou pôr mais um aqui. É, quebrou. Eu não sei porquê. Tinha dois ali. Não entendi nada. Sei lá, porque... Nossa, muito, muito easy, mano. Deixa eu sair daqui antes que... É, óbvio que eu ia morrer. Vai, morteiro. Mata ali. Meu Deus, já era, já era. Infelizmente, não vai rolar. Nossa, mano, mas tem dois ali, tá meio... Nossa senhora! Oh, meu Jesus, Frank, mano, você tá muito forte, velho! Caraca, que brawler forte, cara! Nossa, mano, de penny smash, que personagem da hora, cara! Mas é aquela coisa, mano, acho que tem melhores, saca? Tem melhores, claro. Não é bacana a gente ter que ganhar logo ela... É, 20 aqui, play again... Se eu clicar em play again, vamos ver. Eu aceitei playar alguém. Eles vão aceitar porque a gente perdeu. Olha, o cara aceitou. Interessante. Vamos playar alguém, então. Vamos jogar mais uma. Ó, oh, os caras aceitaram jogar de novo. Não sei se era o mesmo ricochete, mas eles aceitaram jogar de novo. Mano, isso é muito sensacional, esse negócio de jogar. Nossa senhora. Velho, Brawl Stars tá um jogo completo. Galera, agora é só esperar o global. Agora é só esperar o lançamento global. Meu Deus do céu. Meu Deus, mano do céu, eu tô muito feliz. Nós vamos ganhar essa partida aqui, que os caras tão fraquinhos. Boa, Tara. Deixa eu pegar isso aqui e sair voado daqui. Eu não consigo acertar os caras, meu. Acertei ali. É que tá, como o áudio do meu jogo tá meio atrasado pra mim, não sei porquê. Não sei o que tá acontecendo direito. Acertei, ó, vou tacar o morteirão aqui atrás, ó. Beleza. Ih, morri, rapaz. Pega tudo aí, pega tudo aí, pega tudo aí, Rico. Boa. Caraca, mano, que incrível, cara. Que incrível o que eles fizeram com esse jogo, mano. O próximo etapa é o lançamento global, mano. Tô muito feliz com isso, cara. Eu juro que eu... Mano, tô feliz... Nossa senhora, a pena é muito louca, velho. Eu não tô conseguindo disseminar muito bem o dano que eu tô dando, mas tá muito louco isso aqui. E, velho, a pena é um personagem incrível, mano. Muito da hora, muito melhor do que eu imaginei. Olha, ó. Hitou, acertou. Meu Deus, matei o de... Caraca, que louco, velho. Mano, a Penny é muito doida, parceiro. Curti, mano. Eu pensei que eu não ia gostar dela, mas eu gostei pra caramba, cara. Interessante. Partida rapidona ganhando aqui. Acho que eu vou ganhar quanto? Vou ganhar 6 ou 7 troféus agora na primeira? Vamos ver quantos troféus eu vou ganhar. Nossa, mano. Velho, eu tô muito feliz, cara. 6 troféus. Beleza. O que é Star Key, mano? Não sei o que é isso. Vamos ver o que é Star Key. Não quero play alguém, não. É que existe, velho. Mano, eu quero muito saber o que... Nossa senhora, velho, que insano, cara. Ah, está aqui, você pega a Big Box, cara. Interessante, interessante, interessante. Bom, aqui tá a Band, né? Aqui vai mostra a sala Search for Band, não? Isso aqui é o quê? Tá meio estranho isso aqui, daqui a pouco eu tenho que explorar isso aqui. Bom, ah, vamos ver se tem alguém jogando na Band, cara. Tem 15 pessoas online, 6 horas da manhã, velho. Vamos ver o modo espectador do Matias aqui, ó, Spectate. Vamos ver... O modo espectador do Matias, mano. Aqui eu tô expectando o Matias. Nossa, tá logo com o Frank. Ô, Matias, se ferrou ali. Porra, Matias, não pode, mano. Representa o Caju. E, ó, aqui eu troco quem eu quero expectar. Eu não consigo expectar inimigo? Acho que não. Consigo expectar inimigo também. Maravilhoso, mano. Espectador aí funcionando maravilhosamente lindo. Vamos ver. Dá pra... Mano, nossa, velho. Tem todos os modos, gente. Todos os modos de jogos estão liberados. Eu posso jogar o que eu quiser. Isso é simplesmente incrível. O meu ânimo pra jogar Brawl Stars tá, tipo, 20 vezes mais. Vocês não estão entendendo. Deixa eu ver as ligas aqui. Ah, não. Aqui é bagulho de liga. Tá, beleza. Deixa eu ver a galera da Band mais aqui. Mano, tá incrível. Esse jogo tá incrível, cara. Sugestões. Send Fresh Request, que tem uma galera pra eu sentar... Ah, não, os caras que eu joguei recentemente, tô suave, mano. Deixa eu ver aqui na Band, deixa eu ver. Tem uma galera que eu consigo mandar Friend Request direto daqui, mano. Vou mandar pro Pitbull. Send Friend Request. Mandar, mano, sei lá pra quem eu vou mandar. Vou mandar pro João, Send Fresh Request. Mandar pra Erika, Send Friend Request. Mandar pro Tonadinho... Não, tá bom, tá bom, tá bom, chega. Mas, cara, é isso, mano. O Brawl Stars...
Galera, eu tô muito feliz, mano. Tá redondinho o jogo. Eu tô com 10 vezes mais ânimo pra jogar isso aqui, cara. Tá maravilhoso, mano. Friend online, João. Olha, ele fala quando tá online, mano. Que insano, velho. Deixa eu falar aqui. Meade, Érica. Mano, que insanidade total, maluco. Que insan... Deixa eu ver. Mano. Ah, velho. Deixa eu ver a lojinha. Coindouble. Ai, meu Deus, mano. Que legal. Que legal. Sensacional, sensacional. Bom, pra encerrar esse vídeo, cara, vamos então um showdownzinho com a Penny, mano. Vamos então. Agora não fala. Ah, fala assim a quantidade de pessoas que estão ali em cima. Interessante, interessante. Então dá pra cair junto. Então ainda dá, né? Vamos combinar. Mas estamos com a Penny aí no showdown, cara. Nível 1, ela deve estar muito ruim. Eu preciso dar uma upada nela. Mas é isso, cara. Olha que. Nossa, mano. Mano, os tiros de trás, né? Da mesma quantidade de dano. Olha, por que deu mais dano ali? Nossa senhora, Penny do céu. Meu Deus, que brawl. Tô muito feliz, cara. Mano, eu tô muito feliz, mano. O time com. Que otária, velho. Quer me matar, cara. Fazer time. Nossa, tem um Frank ali, velho. Olha que trouxa, mano. Matei esse trouxa aí. Tá, tamo num time, cuzão. 9 mil de vida esse Frank, velho. Meu Deus do céu. Tudo bem, calma. Só pin. Ai, meu Deus, olha o morteiro vindo aí. Ai, meu Deus, olha o morteiro vindo aí. Tem uma pena aqui, já fraquejou aqui, ó. Acho que eu vou matar logo ela aqui. Ih, caralho, ela não morre não, porra. Puta, o morteiro dela ainda fica aqui, mano. Vou quebrar esse morteiro do caralho. Aí, quebrou. Ai, caiu em mim. Ela vai tentar matar essa Penny aqui. Olha que desgracenta, mano. Quebraram meu morteiro, que eu tô enferrando aqui. Calma, calma. Eu não tenho prática com esse brawler, não. Ai, fodeu. Ai, vai cair em mim. Não caiu em mim. Tudo bem. Tem eles dois e eu. Tem eles dois e eu. A chance de eu ganhar esse jogo é mínima. Eu não vou ganhar esse jogo, nem ferrando. Mas tudo bem, calma. Com persistência a gente consegue. Vamos até o final. Esse é meu mapa de showdown preferido, cara. Eu não vou conseguir matar a Penny. Esse Frank atrás de mim ainda, cara. Ele não é tão grande assim quanto eu imaginava. Eu imaginava ele gigante. Vai, tá bom, tamo num time. Ele vai matar, eu falei. Mas ele é lerdão. Então, a gente consegue. É, não vou conseguir pôr, não vou morrer aqui mesmo. Nossa senhora! Mano, o Frank tá nervoso demais, cara! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Mas, mano. Que incrível, mano. Que jogo incrível, cara. Nossa senhora, gente. E, mano, eu vou ficando por aqui. Eu quero muito explorar esse jogo ainda. Iago falando, fazendo um grande abraço. Amo demais vocês, velho. Fiquem aí, vai lançar. Deixa o like, tudo. Valeu, valeu e foi!